A paz do Senhor, meus amados e queridos irmãos em Cristo Jesus. Aqui quem vos fala mais uma vez, pastor Eugênio Piacentini, para trazer a você mais um verso da Bíblia. Um versículo da Bíblia por dia para nossa meditação. E o verso de hoje se encontra na carta de Paulo aos Gálatas, capítulo 3, verso 3, que diz: sois vós tão insensatos que, tendo começado pelo Espírito, acabeis agora pela carne? É uma pergunta de Paulo aos Gálatas, que haviam começado no Espírito, mas agora, ao deixar circuncidarem, estavam vivendo na carne. Eu quero trazer para nós no Espírito. No Espírito, nós devemos, primeiro, começar, mas nunca acabar na carne. Comece no Espírito e continue no Espírito. Carta de Paulo aos Gálatas dá muita ênfase no Espírito. Começando pelo Espírito, comece pelo Espírito e viva no Espírito. Gálatas 5, verso de número 25, diz: se vivemos no Espírito, andemos também no Espírito. Nós devemos começar, nós devemos viver no Espírito, nós devemos andar no Espírito. Gálatas 5,16 diz: digo, porém, andai em Espírito, e não cumprireis a concupiscência da carne. Começar, viver, andar no Espírito. Que mais nós devemos fazer no Espírito? Efésios capítulo 6, versículo de número 18, diz: orando em todo o tempo, com toda oração e súplica no Espírito. Devemos orar no Espírito, começar, viver, andar, orar no Espírito. A carta também de Paulo aos Colossenses, no capítulo 1, verso 8, diz que nós devemos amar no Espírito, o qual nos declarou também o vosso amor no Espírito. Até amar, nós devemos amar no Espírito de Deus, e amar pelo Espírito Santo de Deus que nos é dado. Começar, viver, andar, orar, amar no Espírito. Que mais nós devemos fazer no Espírito? Filipenses 3,3 diz: porque a circuncisão somos nós que servimos a Deus no Espírito. Devemos servir a Deus no Espírito. Aliás, só podemos agradar a Deus se andarmos e vivermos e servirmos a Deus no Espírito. Quando adoramos a Deus, também devemos adorar no Espírito. Isso disse Jesus em João capítulo 4, verso 24. Essa é uma das expressões mais linda que nós encontramos no Evangelho de João, aonde dá uma definição de Deus, dizendo: Deus é Espírito, e importa que os que o adorem em Espírito e em verdade. Portanto, nós devemos adorar no Espírito. Presta atenção, devemos começar, viver, andar, orar, amar, servir, adorar a Deus no Espírito. Que mais? De tempos em tempos, nós devemos nos renovar no Espírito. Por isso, todo crente precisa provar de uma renovação no Espírito. Efésios, capítulo 4, verso de número 23, está escrito: e vos renoveis no Espírito do vosso sentido. Renovar no Espírito. Gálatas 6, verso 8, diz que nós também devemos semear no Espírito. Olha só, Gálatas 6, versículo 8: porque os que semeiam na sua carne, da carne, ceifará corrupção, mas o que semeia no Espírito, do Espírito, ceifará a vida eterna. Devemos semear em coisas espirituais, coisas que glorificam o nome do Senhor.
1 Tessalonicenses, capítulo 1, verso 5 diz: porque o nosso evangelho não foi a vós somente em palavras, mas também em poder e no espírito, e com muita certeza, como bem sabeis, qual fomos entre vós, por amor de vós. O evangelho foi no espírito. Devemos pregar no espírito. Devemos andar no espírito, pregar, servir a Deus, semear no espírito. Presta atenção, no espírito, 10 coisas que nós devemos fazer. Primeiro, devemos começar no espírito. Segundo, devemos viver no espírito. Terceiro, devemos andar no espírito. Quarto, devemos orar no espírito. Quinto, devemos amar no espírito. Sexto, devemos servir a Deus no espírito. Sétimo, devemos adorar a Deus no espírito. Oitavo, devemos renovar-nos no espírito. Nono, devemos semear no espírito. E décimo, devemos pregar no espírito. Que Deus te abençoe. Acione nosso canal no YouTube, PR Eugênio Piacentini. PR Eugênio Piacentini. Subscreva e lá você vai encontrar o comentário toda a Bíblia. Clique na foto, vai no playlist, as pastas de Mateus ao Apocalipse, de Gênesis a Malaquias. Deus te abençoe. Amém.